Escutando barulho estranho na corrente da sua moto? Grande sinal que a transmissão já foi para o espaço. A transmissão é um conjunto formado por corrente, coroa e pinhão. E quando essas peças desgastam, a moto perde desempenho, faz barulho e pode te deixar na mão. E tem um detalhe importante: quando uma peça desgasta, o kit inteiro precisa ser trocado para não dar problema de novo. Se a sua transmissão já está dando sinal de desgaste, não espere quebrar na estrada. Chame a nossa equipe no WhatsApp para trocar a sua.